Você precisa expandir sua consciência e entender que você não é o seu corpo. Você não é a sua mente. Você não é os seus pensamentos. Você não é as suas emoções. Você tem tudo isso. Mas o primeiro passo para você cocriar é o seguinte: é a escolha, é a decisão. O que que você quer? A maioria das pessoas ficam pensando em coisas materiais específicas. Coisa material se pode comprar com dinheiro. E aí você fala, ah, então eu quero dinheiro. E dinheiro se ganha quando você é alguém. E todo o processo de transformação na vida, primeiro você precisa ser, para depois você fazer, para depois você ter. Então quando você escolher alguma coisa, aí pode ser qualquer coisa, tá? Você precisa ter na tua essência quem você é. Qual o seu propósito de vida? Isso vai facilitar demais. Tem como cocriar sem saber? Claro que tem. Mas é muito difícil. Você vai perceber que você vai estar atraindo sempre o oposto do que você quer. Porque você está vibrando na frequência contrária. Entendeu? Então, descobrir o seu propósito, entender quem você é, o que você está fazendo. Todos nós viemos para cá com uma missão de vida. Esse é o propósito. O que é propósito? Ou seja, qual o propósito de você viver? Entendeu? Então, todos nós temos isso. Então, a primeira coisa é descobrir seu propósito de vida, entender quem você é, entender o que você está fazendo aqui, quais são os seus talentos, como que você vai experienciar a vida. Nós estamos aqui para três coisas incríveis. Pega essa aqui, essa é maravilhosa, isso mudou minha vida. Nós estamos aqui para experienciar a vida, somos seres espirituais, vivendo uma experiência física, então estamos aqui para experienciar. Como que você quer experienciar a vida? Quer ser quem? Quer ser o quê? Fazer o quê? Estamos aqui também para evoluir e contribuir. Ou você está experienciando, evoluindo e contribuindo, ou você só está morrendo. E a maioria das pessoas estão nessa, sobrevivendo, que é o quê? Morte. Entende? As pessoas não estão vivendo uma vida espetacular. Elas estão sobrevivendo, vendo a vida levar, vendo a vida acontecer e não sabe o que está acontecendo na vida delas. Então você precisa se conhecer, precisa ter autoconhecimento. Qual é o seu maior dom? O que você faz de tão incrível que só você faz do seu jeito? O que você ama fazer de um jeito que você passaria o dia inteiro fazendo? É com isso que você tem que trabalhar. É isso que você tem que fazer na sua vida. E automaticamente você vai vibrar nessa frequência e atrair pessoas, circunstâncias e ocasiões que vão trazer o seu desejo. O seu desejo não vem flutuando como uma gosma quântica que faz pá lá na sua garagem, tá? Isso não existe. Seria um saco se a vida fosse assim. Seria monótono. Você faz assim, ah, desejou, tá ali. Depois assim, tal, é só você fazer assim. E aí, pum, o negócio acontece, entendeu? Graças a Deus não é dessa forma, porque você atrairia também tudo que você não deseja. Cada vez que você pensa em coisas ruins, que você fica com raiva, que você reclama de alguém, você iria atrair isso. Tá entendendo? Então, o tempo de gestação acontece exatamente para que tenha certeza de que é isso que você quer, e aquilo que você está vibrando na maior parte do tempo no seu coração, é isso que você vai atrair. O nosso coração, ele tem uma energia eletromagnética 5.000 vezes mais forte do que o nosso cérebro. Então, quando você só pensa em alguma coisa, é uma questão. Quando você sente uma emoção, você emana do seu coração essa energia eletromagnética, fazendo com que a vibração vá para o universo. E toda energia emanada por um corpo volta para sua origem. Isso é física, tá? Isso é simples. Isso não é achismo, isso não é religião, isso não é misticismo, não. Isso é física. Toda energia emanada por um corpo vai voltar para sua origem. Toda energia é cíclica, tá bom? Quando você coloca no seu subconsciente aquilo que você verdadeiramente deseja, repetidamente, e eu vou explicar com mais detalhes, tá? Quando você coloca no seu subconsciente aquilo que você deseja, você vai emanar isso o tempo todo. E vão vir ideias, pensamentos, pessoas, circunstâncias, ocasiões, o tempo todo que vai atrair aquilo. O que as pessoas fazem geralmente? Ela pensa numa coisa, ah, eu quero ganhar um carro. Quero ganhar um carro. Eu já acho que é um dos grandes erros das pessoas. Eu quero ficar ganhando coisas, né? Eu quero ganhar um carro. E aí ela pensa naquilo. 10 minutos depois, o que ela faz?
ela sai dali, já briga com o filho, com a esposa, com o colega do trabalho, fica puto com alguma coisa, lembra do negócio do passado, já mudou a frequência toda. Entende? Pronto, você tá falando aí, deixa eu perguntar uma. Eu segurei aqui o comentário aqui, Juliana. Seguinte, né? Como a gente pode bloquear o medo do sucesso? Legal. Continua, né? Legal. Tenho me sabotado e cheguei a essa conclusão. Não foi fácil perceber e nem admitir. Mas talvez tenha mais pessoas aqui com a mesma dúvida. Realmente é. É igual. O medo é algo incrível. Sabe por quê? Porque o medo não existe. O medo é a imaginação de uma possibilidade negativa fantasiada pela sua mente tentando te proteger. E ela cria imagens na sua cabeça de situações, ocasiões negativas para que você não faça aquilo. Mas na verdade não existe. É só a imaginação de uma possibilidade negativa, que está sempre no futuro. E aí tem mais um segredo. O futuro também não existe, assim como o passado. O futuro é a imaginação de uma possibilidade. E o passado é lembrança de uma situação ocorrida. Mas só existe o agora. E como é que faz para você eliminar o medo? Existem dois tipos de medo. Uma outra amiga aqui também falou, eu acho que eu tenho medo do sucesso também. Isso tudo é muito baixo merecimento, tá? A gente vai entrar nesse aspecto também. Vamos lá. Existem dois tipos de medo. O medo orgânico, que é o medo natural, que é o medo que te faz não pular do penhasco, que é o medo que te faz olhar para os dois lados na hora de atravessar a rua, é um medo que não te faz chegar perto de um cachorro raivoso, de um leão, né? É o medo natural, que é um medo que te faz olhar um negócio, uma gosma nojenta e não colocar na boca. Isso é um medo natural, orgânico. Mas existe o medo mental, que é um distúrbio que acontece com a gente. É um distúrbio mental. É um medo de algo que não existe, de uma possibilidade no futuro. Ou seja, não faz sentido algum. Né? Você fala assim, ah, vamos supor que eu vire para você e coloque do fruto proibido na sua cabeça. Olha, não vai em tal país, porque em tal país vai acontecer um acidente com você, você vai escorregar e vai cair. Aí você fala assim, pô, então nunca vou lá. Mas é só uma ideia negativa, isso não ocorre, não é assim que acontece. Né? Que bom que não acontece. Isso é só, foi uma ideia tosca aqui, só para você entender o nível do ridículo que é que a gente faz ficando com medo. Ou seja, eu tenho medo do sucesso porque você tem baixo merecimento, você acha que você não merece aquilo que você deseja, e foi colocado na sua cabeça, de repente, que o sucesso ou a riqueza é algo negativo. Porque já viu que a televisão, aliás, quem assiste televisão está fadado a ser pobre pro resto da vida, porque eles têm qualquer programação do dia. Sempre tem uma novela, uma coisa que diz que o rico é mau e o pobre é bonzinho. E os ricos maltratam os pobrezinhos e os empregadinhos, e os pobres no final sempre vencem. Já notou? As pessoas inconscientemente, qual que é a programação do dia? Fica programando a tua mente repetidamente. A programação do dia é te programar para que você seja um pobrezinho que dependa dos ricos. E assim fazer com que você continue no mesmo ciclo vicioso e não num ciclo virtuoso, tendo uma vida espetacular, como eu ensino aqui no meu canal, tá? Então, como é que faz para você bloquear o medo? Primeiro, expandir sua consciência e entender o que é a sua mente, como ela funciona. Porque se você não entende como ela funciona, você não vai perceber quando é medo, quando é imaginação e quando é real, tá? Então você precisa distinguir, você precisa expandir sua consciência e entender que você não é o seu corpo, você não é a sua mente, você não é os seus pensamentos, você não é as suas emoções, você tem tudo isso. E quando você sente algo, a primeira coisa, uma sacada muito legal aí, se perceba, olhe para o seu corpo, sinta você e fala assim, por que eu estou sentindo isso? Se eu estou sentindo isso, e eu estou sentindo e eu são duas coisas diferentes. Se eu estou percebendo, no momento que você perceber, automaticamente a emoção some. Por quê? Porque você não está nela, você saiu dela e olhou
para fora, de fora. Olhou para o seu corpo, olhou para o seu sentimento, olhou para aquilo. Se você está percebendo algo, é porque você não é aquilo. Você é o que percebe. Você é a consciência que percebe o que está acontecendo dentro de você, no seu coração, no seu corpo, quando você arrepia, quando a raiva vem. Você tem milésimos de segundos para raciocinar e não refletir antes de fazer uma besteira ou antes de não fazer algo que devia fazer, como o medo acaba gerando isso.